श्यामिनी श्री राधा जी के अतुलनीय सखी रूप में और विशाल जी के जो जुगल सेवा परिपाटी शिक्षा देने वाले गुरु के रूप में तथा राधा पुंड और गिरिराज गोवर्धन इन दोनों को राधा कृष्ण का दर्शन कराने वाली तथा श्री चरण कमल में मनोहर रुतिपद रूप में सदा सर्वदा यही रागन का भजन की पद्धति यहाँ पर दे रहे हैं। इसलिए नित्य सिद्ध जो ब्रजवासी है उसके रागात्मिक जन कहा जाता है। नंद जसोदा सुबल श्रीराम और राधा ललिता विशाख आदि ये सब कृष्ण के नित्य परिकर है। उनके हृदय में स्वाभाविक रूप में कृष्ण के प्रति जो है प्रेम है, इसलिए उल्लू भी कहा जाता है रागात्मिक जन कहा जाता है। राग अत्मिका रागात्मिक ये लोग जीव तत्व हैं। इन लोग के क्या तत्व कहा जाता है, क्या तत्व कहा जाता है, परिकर तत्व है। परिकर जीव तत्व में यही अंतर होता है। तो ऐसे डिफरेंस है entre परिकर e जीव। Gente, me escuta a minha voz ali, Gurudev. Aqueles que são associados internos do Senhor, eles são Swarupa Shakti. Eles vêm de Swarupa Shakti, eles são conhecidos como Parikaras. No coração deles, eles têm naturalmente amor por Krishna. Amor e afeição por Krishna. Eles são conhecidos como Ragatmika Dhyanas. Gente, me diz aí como que está a minha voz. De Gurudeva, se alguma está muito alta ou muito baixa, travou aqui, né? Avistota bhavet, tamito bhavet dosa ragatmika tari ucchate, virajanti udvyaktam. É, poxa vida. A conexão ainda tá bem ruim, né? Entrei na tradução portuguesa sem querer. Os Brajabás que são associados eternos do Senhor, eles têm apego espontâneo pela sua deidade adorável. Assim como naturalmente o fogo tem a potência de queimar, a potência de queimar do fogo não vem de fora. Ela está sempre dentro do fogo. Ela é a natureza inerente. Então, da mesma maneira, os Brajabasis, eles têm amor espontâneo. Unki sahabi grup mein chitta. Chitta sahabi grup mein Krishna mein hi lage hue hain. Eles têm raga. Esse nitya siddha. É, apego espontâneo. E segundo, eles estão sempre absortos em Krishna. Brajavasi jan ke anubhakta estão sempre absortos em serviço, não pensam em mais nada. Bhava prapti karne ke liye jo seva aati hai use kaha jata hai raganuga bhajan kaha jata hai. Isme kaha jata hai ek sambandh avidya aur prayojan. Aise ragatmik jan nitya siddha parikar. Quando eles estão tirando o leite das vacas, eles cantam Govinda da Moda Ramada. हमारे हृदय में कैसे प्रतिफलित हो, उसके लिए ही रघुनाथ दास गोस्वामी मनोशिक्षा ग्रंथ में ये समस्त वर्णन कर रहे हैं। पहले संबंध के साथ जोड़े ये कृष्ण के प्रति हमारे कैसे भावना होना चाहिए। कृष्ण कौन है? Associados eternos do Senhor. Aqueles que estão tentando absorver o humor dos associados eternos do Senhor, eles são conhecidos como, isso é conhecido como Raganuga Bhajan. Existe Sambandha Abhideya e Prayojana.
Esses nem têm sido paricados? Como é que um raio do amor deles, tipo uma partícula do raio do amor deles, pode se manifestar no nosso coração? Então, como a gente pode se relacionar com Krishna? Então, quem é Krishna? Ele é o amado de Srimati Radhika. Porque Srimati Radhika, ela é a minha swamini. Giriraj Govardhan, que asraya bina, hum vastav roop mein o prem ko prapt nahi kar sakte. Braj mein Giriraj Govardhan ki vishesh mahatva dikha gaya. Braj mein Radha Kunda aur Giriraj Govardhan, ye vishesh mahima dikhaya gaya. Kal hum log iske bare mein charcha kiya tha. ये कृष्ण के प्रति हम कैसे स्मरण करें अर्थात कृष्ण के कैसे स्मरण करते रहें नव जलधर वर्णं चंपूर्भासित कर्णं विकसित नलिन नलिनासम ईश्वरानंदः सहस्रं संत विशेष स्पेशलिटी जी गिरिराज गोवर्धन ब्राज कंग पेनी के सारंग नौमी गोपी कुमारम Radha Kunda Giriraj Govardhan, isso é a especialidade, a glória especial deles em Brasília. Ontem a gente estava falando sobre Nandanandan de Krishna. Anki Prati, esse prakar Madhur Bhav, Mari Hidayame, Prakati Fogo. Nandanandan Krishna ki roop madhurya kis prakar ma vandan karte hain Nandanandan Krishna kyunki sadhak naam bhajan karte karte harinam karte karte ye samas chintan adi kare ye chuma ma dosi madhura bhav por Krishna navin megh ke saman ang kaanti wale tau sadhak cantando santos nomes aos poucos ele vai pensar sobre todas essas coisas ki bhanti mand mand muskan se sundar mukha mandal wale और सुवर्ण कांति से जैसे पीतांबर के पाजना इतने से सुंदर मोर मुकुट सुशोभित मस्तक वाले adoro o filho querido de uma gopi que tem a compreensão de uma nuvem carregada cujas orelhas atrativas estão decoradas com flores champa em cuja face encantadora floresce um sorriso meigo como uma flor de lótus desabrochando que usa vestes amarelas que têm o brilho do ouro derretido cuja cabeça está adornada com uma maravilhosa pena de pavão e que é a quintessência dos três mundos. A página 84 no Manuscrito Português. Que eu seja protegido por este Sri Nandanandana, cujas faces são muito mais atrativas do que a lua do outono, que é um oceano de elegância adequada para ensinar passatempos amorosos, cujas mãos estão equipadas com uma bola para jogar, que é o amigo mais querido das Brajaramanis, cujo corpo está embelezado pela poeira levantada pelos cascos das vacas, cuja flauta é mantida com eminência ao seu lado esquerdo e que controla as vacas com a sua voz melodiosa. Gurudev falou, a gente deve ter esse humor. Aqui está descrevendo a forma de Krishna. A voz de Gurudev está muito alta? Vê se está bom agora. Então a gente vê no Gopi Gita tem um bhava muito belo sendo descrito. Quando Krishna vai pastorear as vacas e ele volta, no final da tarde, quando ele volta com seus amigos e as vacas, o seu rosto de lótus é tão belo. As gopis têm tanta avidez de ver Krishna. Elas estão mostrando essa utkanta, essa avidez.
né, de poder ver o belo rosto de Govinda. Então as gopis aqui estão dizendo: esse rosto belo de Govinda, como a gente pode escrever? Então essa poeira que vem das patas das vacas. Ah, desculpa, gente. Mas na verdade não é poeira. O rosto de lótus de Krishna é como um lótus que desabrochou. E no meio do lótus, da flor de lótus, tem um pólen que é muito belo, sabe? Então, na verdade, isso é... Então, para poder pegar o néctar dessa flor de lótus, quem tá vagando ali são as abelhas. Quando Krishna corre atrás das vacas, o cabelo encaracolado de Krishna é assim como um abelhão negro que está cobrindo ali o rosto deles. E aí as gopis estão dizendo: olha, isso não é o cabelo. Na verdade, isso é... são abelhas negras que estão ali tentando pegar o néctar, né? Saborear o néctar do rosto de Krishna, que é como uma flor de lótus. As gopis não podem ver o rosto de Krishna. Primeiramente, o Krishna é muito lindo. Então, no Madhurastakam, Balabhacharya, ele escreveu: tudo em Krishna é muito belo. É lindo. Como as gopis têm tanta avidez para ver Krishna? De ver Krishna, né? Então as gopis, elas ficam felizes como? O festival das gopis é quando elas veem Krishna. Essa é a celebração, o festival, né? E aí, quando elas não veem Krishna, sabe por que elas não conseguem ver Krishna? Porque elas estão piscando. Então, na verdade, os cílios seria a pálpebra, é um obstáculo. Então, por um momento que os olhos piscam, isso é o suficiente para as gopis dizerem: ó, como que a gente vai poder ver Govinda com esse obstáculo? Então as gopis, elas estão amaldiçoando Brahma, o Criador. Elas dizem: Brahma, você deve morrer. Porque quando você tem amor e afeição, às vezes os pais, eles castigam o filho, ou pode até, né, tipo assim, não é xingar, mas falar pesado. Tipo assim, a mãe pode falar: ei, vai embora da minha casa. Na verdade é uma expressão de amor, né? Os pais não querem isso, né? Mas às vezes o castigo é uma maneira de amor e afeição. Então por isso que as gopis estão falando: Brahma, você deve morrer, porque você manifestou a forma de Govinda tão bela. Na verdade, Govinda não foi manifestado por Brahma, né? Brahma é o Criador, mas não de Bhagavan. Mas realizando passatempos como seres humanos, as gopis estão dizendo: Brahma, você não sabe como criar. Você não é perfeito. Você não tem muito tanta experiência. Você manifestou a bela forma, o belo rosto de Govinda. Sim, muito belo. Mas para ver Govinda, você só nos deu dois olhos. Como isso não é o suficiente para poder ver ele? E também olhos com pálpebras. Fala. Quando a gente vê ele, a gente sente Ananda, bem-aventurança.
É pálpebra mesmo. Estranho. Gente, aproveito para me falar aí se a voz de Gurudev tá boa agora. Muito alta ou muito baixa? E a minha? Então, Mahaprabhu, sentindo a loucura transcendental, ele estava descrevendo ou manifestando os humores de Shrimati Radha. Então, quando as gopis veem Krishna diretamente, especialmente Shrimati Radha, elas sentem muita felicidade no coração. E aí, por causa disso, elas começam a chorar constantemente. E aí, por causa do choro, né, por causa das lágrimas, elas não conseguem ver Krishna. Tantas lágrimas, aí elas não conseguem ver Krishna. Então, tem dois inimigos. Ananda e Madana. Por causa de Ananda e Madana. Ananda, muita bem-aventurança. Elas estão chorando tanto de bem-aventurança e o amor delas é tão condensado que elas ficam como loucas, assim. Então as gopis estão dizendo, ó, Criador da Providência, você deve morrer. O próximo Criador tem que nos dar milhares de olhos para que a gente possa ver Krishna e sem pálpebras. Assim a gente vai poder ver Krishna continuamente. Então, em Mahabhava, no estágio de Mahabhava, a gente vê todos esses sintomas. Isso é como Anuraga. Na verdade, Anuraga tem dois sintomas especiais. Um é Parasparanu Sneha Nubandhana. O amado e a amante, eles estão assim amarrados por tanto amor e afeição um pelo outro. E outra é Darshani Atriptaka. Quer dizer que você nunca fica satisfeito. Eu vi ele, mas eu quero ver mais. Você quer ver Krishna continuamente. E ouvir sobre Krishna. Então, por favor, nos dê milhares e milhares de olhos para que a gente possa ver Krishna e escutar sobre Krishna. Então, isso é no estágio de Mahabhava. Tem dois sintomas de Anuraga. O Jalanilamani explica. Primeiro, Parasparana Sneha Nubandhana. Amado e amada, eles estão completamente presos, amarrados um ao outro. Eles não querem deixar o outro por causa do amor e afeição. Assim como... Ixi, travou, né? Assim como... A gente falou assim como amado e amante, depois de muita separação, eles sentem isso. Eles não querem deixar o outro ir. Eu falei, depois de uma longa separação, Sudirga Viraha, acho que o Guru falou isso. Eu só quero manter o meu amado no meu coração. Meu amado ou amada, né? Desculpa. Como essa canção explica, essa canção de Vidyapati. Então, esses grandes poetas do passado explicaram já esses humores. Por que as pessoas vão para outros países para conseguir dinheiro? Não tem outra razão. Por que as pessoas vão para outros países? Porque lá elas conseguem mais dinheiro. Se você for um país longe, você vai conseguir mais dinheiro. É por isso que as pessoas vão para outros países, para conseguir mais dinheiro. Às vezes a pessoa manda o próprio marido, vá para outro país para conseguir dinheiro. Se alguém falar... Me deu seu amado só por um ou dois dias. Um dia, eu vou dar tanto de dinheiro que você quiser.
उसके कहा जाता है ब्रज भाषा का भाषा कहा जाता है। इसे कहता है आचरो भरिया, आचर माने अंचल। रामेश्वर जी बिहारी बिहारी बंगला भाषा ब्रज भाषा। और कहर कहते हैं जाओ तुम्हारे प्राण प्रियतम के मुझे दो दिन के लिए दे दे, पैसा तो तुम्हें चाहिए ना। आचर आचर कर जे कोमो मा उमा हो पर अंचल अपोंतो दुसारे Se alguém encher, tipo, a ponta do sari, um pano de roupa, desculpa, de dinheiro, e falar assim, eu te dou esse dinheiro, você me dá o seu marido. Aí, mesmo assim, eu não mandaria o meu amado para outro país. Porque como é o meu amado? No inverno, o que a gente gosta mais? De um cobertor, né? Que a gente possa ficar enrolado ali dentro. Então, meu amado, no inverno você se enrola dentro do cobertor e fica lá dentro, né? Por exemplo, no ocidente tem um negócio chamado saco de dormir. Não entra nem ar. Eu vou para a Sibéria. Então tem que levar um saco de dormir bem grosso. E mais um cobertor por cima. Porque lá é menos 20. As pessoas já falaram que fica menos 50 lá, mas eu não vou nessa época, não. Aqueles que vivem lá, eles dizem. Mas eu já não tô mentindo. Eles falam isso. Esses devotos que vêm aqui. Eu nunca fiquei muito na Sibéria. Mas eu já peguei menos 20 lá. Indumati, ela mora lá. Ela falou que já chegou a menos 50 lá. Eu estou falando a verdade. Porque no inverno, você quer colocar bem, quer ficar bem apertadinho assim, com o cobertor bem enrolado. E aí, então da mesma maneira, eu não quero deixar o meu amado nem por um momento. E aí no verão, o que, que a gente gosta? A gente gosta de um vento bem fresco. Quando tá chovendo, você gosta do quê? É, guarda-chuva. Então o Gurudeva está falando, na verdade, Braja Baka, que é outra língua, é uma mistura de Bengali com uma língua de Bihar. Então se estiver chovendo, aí eu falar para você assim, me dá o seu guarda-chuva, você vai falar, ah, não. Cada um por si. Você cuida de você mesmo. Então, da mesma maneira, depois de ficar separado por muito tempo, o amado e a amada, eles se encontram. E aí, na verdade, o material que está explicando esse amor muito profundo. Assim como tem vários tipos de bandana, que são tipo como amarras, né? Vivaha Vandana, que é tipo a amarra do casamento, talvez de 1 ano, 2 anos, 5 anos, 10 anos ou 100 anos, essa amarra vai. Então a amarra do... Não sei se amarra é a melhor palavra, mas bondage é tipo... É amarrado. Mas Gurudev... O Gurudev está falando que essa amarra, fala que é a amarra do amor, mas ela acaba, né? Então agora eu estou dançando aqui. A esposa está falando, agora eu estou dançando aqui, mas quando você chegar em casa, eu vou fazer você dançar. Mas depois da cerimônia de casamento, a esposa vai fazer o marido dançar, não é verdade? É? Basta isso.
Mas no mundo transcendental não é assim. O amor de lá é muito belo. Eles estão completamente presos, amarrados pelo amor, e eles não podem deixar um ao outro. Então isso é algo transcendental no Prema Raja, no reino do amor. Então o Gurudev está falando que a pessoa que está falando e que está ouvindo talvez não possa entender, mas pelo menos escute um pouco sobre o Prema. O que o Shastra explica, o Shastra está explicando sobre coisas do mundo transcendental. A gente gosta de ouvir, não é? A gente gosta de ouvir e de falar. Mas um dia, quando a gente vai lá, quando você for para aquele mundo, aí você vai entender e realizar. Então você vai sentir muita bem-aventurança vendo Govinda. Às vezes eu falo, Shrimati Radhika acabou de se encontrar de Krishna, acabou de se encontrar com Krishna, ela está saindo do Kundya, aí Lalita Devi está ali do lado de fora, e ela fala, Radhe, Lalita Devi fala, Radhe, descreva um pouco a bela forma de Krishna, Govinda, o que você viu? Como é ele? Como ele é? E aí Shrimati Radhika diz, ei Lalita, eu ainda nunca vi essa pessoa de curvada em três partes. Shrimati Radhika não consegue nem falar o nome dele. Ela pergunta, como é esse homem curvado em três partes? Você me fala, Lalita. E aí Lalita diz, ei, sua maluca, você acabou de se encontrar com ele. E aí Shrimati Radhika fala, não, eu nem vi ele. Se você viu ele, você me diz. Então tem... Esse Kirtana explica. É só o que eu vou chamar ele chamando. Marane Poshiba Akula Korilo Murapra. Bhagwan ke naam mein kitna madhur hai. Kon varnan kar sakte. Uma travadinha aqui no inglês. Os nomes de Bhagavan são muito, muito doces. Como a gente vai poder descrever? Como descrever? Se alguém tem gosto pelos santos nomes, essa pessoa não vai ter mais gosto por nada. O Harinam Chintama, nesse livro, descreve tudo isso. Então, se você tiver um pouco de gosto por cantar os santos nomes, dormindo, caminhando, o tempo todo você vai cantar os santos nomes. Então agora a gente está cantando os santos nomes com a Japamala. Mas é muito difícil, né? É difícil. A gente está cantando de maneira forçada, mas quando os santos nomes chegarem, quando acontecer do santos nomes manifestar na sua boca, ele vai se mover automaticamente. Assim como o Rupa Goswami explica no Vidagda Madhava, as glórias dos santos nomes são muito belas. Ouvindo as glórias dos santos nomes, Haridas, ele começou a fazer um som com as suas axilas. As glórias, então tem esse... Tem muita raça nos santos nomes. Aqueles que cantam os santos nomes, eles entendem. Quem realmente canta os santos nomes? Então, Shrimati Radhika, ela diz, as glórias dos santos nomes. Na verdade, Namarupa Guna Lila é uma coisa só. Bhagavan tem uma forma muito bela. Então isso é muito belo. Então esse shloka Nava Jaladhara Varna explica isso. Assim como a gente vê no cinema, Gurudev está falando, eu nunca fui no cinema na minha vida.
Eu nem sei como é. Eu não sei como é um salão de cinema porque eu nunca fui. Na minha vida eu nunca fui, nunca entrei dentro de um cinema. As pessoas vão, né, no cinema. Uma vez no Brasil teve um programa com aqueles cinemas antigos, né? Aí eu teve um programa meu lá e por isso eu fui. Então, o Grudy tá falando, sabe como o cinema é tipo assim, você tá assistindo ali algo que tá acontecendo? Da mesma maneira, quando você cantar os santos nomes e aquilo se manifestar, você vai ver todas as lilas de Krishna, assim como se estivesse no cinema. Verdadeiro, né? Então, por cantando os santos nomes, você vai ter visões, spurtis. Assim como eu falei do Gopi Gita. Então, os Gopis descrevem belos humores. Então, só de ver Krishna é uma festa, uma celebração para as Gopis. Então, as Gopis elas celebram com os olhos. Elas não estão desfrutando a beleza de Krishna com a boca, com a língua, né? Saboreando, mas elas estão saboreando com os olhos. Quando Krishna vai pastorear as vacas, ele volta. As gopis descrevem a forma bela dele. E aqueles que cantam os santos nomes têm realização de tudo isso. Então o tempo já acabou, eu vou passar o microfone para o Maharaj. Se você não for unidirecionado, você não vai poder receber a misericórdia de Mahaprabhu. Virachaya Mahidandam. Próximo verso. Virachaya Mahidandam. Assim como um pássaro chatak. Ele só bebe a água que cai da chuva da constelação Swati Nakshatra. Então, quando tem uma nuvem no céu, pode ser que tenham raios, mas aquele pássaro ele pode até morrer. Mas ele nunca vai beber a água de um lago ou de um rio, ele só espera a água que cai da nuvem dessa constelação. Então, aqui fala. Ó Dinabando, quer as nuvens façam chover sobre as sedentas aves chataka, quer o golpe de um raio as aniquile, as chataka nunca se cansam de adorar as nuvens, pois elas não têm outro recurso. Analogamente, quer você seja misericordioso comigo, quer me puna, eu não tenho outro suporte nesse mundo além de você. Você pode fazer o que quiser comigo. Então, o significado desse verso é como ter devoção unidirecionada. Para ter Braja Prema, a gente tem que ter Aikantik Nishtha. Quer dizer, essa fé é essa devoção unidirecionada. Então, Bhaktivinoda Thakur, ele explica. Tudo tem que ser unidirecionado. Aikantik Shraddha, Aikantik Nishtha, fé unidirecionada, devoção unidirecionada. Porque se você não tiver isso, você não vai poder alcançar Bhava. Se você não for unidirecionado, somente unidirecionado. Se você tiver sede e alguém te oferecer muitos tipos de doces, rabri, muitas coisas, você vai beber rabri? Ah, tá bom, talvez um pouquinho. Mas se você estiver realmente com sede, assim, você vai querer aceitar só água. Ah, come um pouquinho de doce aqui. Não, eu só quero água pura e fresca. Mas,
चलते चलते बेचारे जो है थक गए और प्यास लग गया। और प्यास लगने के बाद एक व्यक्ति के पूछा, भाई जल então, era, certa vez estava no verão e uma pessoa estava indo de uma vila para outra, acho que isso na Bengala. Ela estava com muita sede e ela perguntou para alguém: onde que eu vou conseguir encontrar água aqui? Aí outra pessoa falou: água? Jal, pani, água? Aí ele falou: sim, eu estou com muita sede. Olha, eu vou te falar como. Como manifestar água? Você tem que misturar hidrogênio e oxigênio. Aí ele falou assim: eu tô com sede, eu não vim aqui para ouvir aula, não, a palestra. Não, mas espera aí, você quer beber água? Qual água que você quer? Me fala aí. Tem muitos tipos de água. Sabe? Aquela água que escorre do nariz. Tem a água que escorre do sovaco também. Das axilas. Água dos lagos. Água do nariz, tem muitos tipos de água. Que tipo de água que você quer? Aí ele falou: caramba, eu tô com sede. Tem tantos tipos de água, qual tipo de água que você quer? Aí ele falou: não, eu tô com sede. Aí o outro cara falou assim: ei, senta aí. Aí o dia inteiro eles começaram a ir pra lá e pra cá e na verdade não conseguiram uma gota de água. Então, isso é uma história de Rabindranath Thakur. Uma história. É, o Gurudev falou que é só uma brincadeira que ele está dizendo. Mas se alguém realmente está com sede, então, se você tiver sede, você só quer água pura para beber. Quer dizer que você tem que ser ekantik nishtha. Lealdade unidirecional aos pés de lótus de Srimati Radhika. É isso. E nada mais. Naradiradam padam bhujare. Asambhasatad bhava gambhira chittam kuta sema sindhu rasa shavaga. Kisi ki ji vastav roop mein singa ras mein dubki lagana hai. Samras singa ras. Sema singa ras. O meu Raghunadas Goswami, ele explica: se você realmente quiser se absorver em Shyamarasa, Shringarasa, então você tem que seguir três regras. Uma, você tem que ser unidirecionado aos pés de lótus de Srimati Radhika. E você também tem que viver nos lugares de passatempo de Srimati Radhika. E terceiro, você tem que se associar com esses tipos de devotos, os devotos de Srimati Radhika. Então, viva com os devotos rasikas, uma especialidade de Sadhu Sangha. Assim como, logo pela de manhã eu falei, o que é Sadhu Sangha? Um bom devoto, devoto fidedigno. Ele pode limpar o nosso coração. Eu dei aquele exemplo, um santo. Ele foi pedir doação, ele foi para a casa de alguém. E aquela mulher velha, né, idosa, estava limpando o chão com um pano, com água e cocô de vaca. Aí a pessoa falou assim: Miksham Dehi, dê doação. Aí a senhora ali falou, ela ficou brava e aí jogou aquele pano nele. Mas aquele sábio pegou aquele pano, voltou para o templo. Lá ele lavou aquele pano, colocou sabão aí, enxagou, colocou água do Ganges.
Aí ele colocou no sal para secar. Aí depois alguém veio e deu um pouco de ghee. E até um potinho para colocar a lamparina de ghee. Aí ele falou, então tá bom, vamos pegar esse pano, rasgar ele aqui e fazer várias lamparinas de ghee com ele. E aí, para usar o quê? Na adoração de Radha e Krishna. Então veja só, aquela roupa, aquele pano, a vida daquele pano foi bem sucedida, porque ele antes estava sujo com água e cocô de vaca, e agora o santo lavou aquele pano, colocou, secou, colocou ghee e usou para a adoração do Senhor. Qual o significado? Alma condicionada está vagando nesse mundo, presa por luxúria e ira. Então os santos, eles pegam essas almas condicionadas, limpam elas e usam elas para o serviço do Senhor. É isso que o sadhu fidedigno está fazendo, essa é a influência do sadhu sangha. Tem muitos katas. Então a gente tem que ter devoção unidirecionada. Você tem que beber água, mas só aquela água, água pura. A água de Swati Nakshatra, daquela chuva, né? Então hoje pela manhã a gente ouviu como Raghunadas Goswami, ele está explicando as dores, expressando as dores do seu coração para Shrimati Radhika, oferecendo na forma de flores, que são aqueles shlokas, o Vilapa Kusumandali, o livro Vilapa Kusumandali. Como, quem pode explicar a renúncia de Raghunadas Goswami? Entre todos os Goswamis, eles têm renúncia incomparável. Então, Mahaprabhu, ele fica muito feliz de ver a renúncia dos seus devotos. Mas a renúncia de Raghunadas Goswami, ela é assim como uma marca numa pedra. Sabe, você não pode apagar, a marca ela está ali. Essa renúncia de Raghunadas Goswami, como ele realizou Bhajan no Radha Kunda, expressando seus humores, oferecendo tudo isso como flores para Shrimati Radhika. O próprio Krishna viu e o coração dele se derreteu. Krishna foi até ele e falou, ei Raghunath, eu vou te dar uma bênção. E Raghunadas Goswami falou, ei Bakari, Krishna, você que matou o demônio Bakasura, eu não quero essa misericórdia. Ei, Bhakari Krishna, se eu não receber a misericórdia, o olhar de seus lives materiais, que eu não preciso da sua misericórdia. Na verdade, por tempo ilimitado. Eu vou viver no Radha Kunda e eu vou abandonar o meu corpo aqui. Eu vou sofrer tudo que eu tenho que sofrer aqui. Mas eu não quero a sua misericórdia se eu não receber a misericórdia de Shrimati Radhika. Eu não quero. Eu só quero a misericórdia de Shrimati Radhika. Então é por isso que todos os dias a gente tem que orar. A gente ora. Cada carisha. Pela manhã a gente canta isso ou não? Se você não canta, você tem que cantar. Depois que você acordar, você tem que cantar. O que mais você vai fazer? Cante essa bela canção, Radha Kripa Kataksha, todos os dias. Você vai sentir muita bem-aventurança. Isso é Harinama. Meu Gurudev costumava contar um katá. Cante os santos nomes de maneira apropriada, fazendo os estavas tutis. Aí Nama Prabhu vai se manifestar no seu coração. Tá entendendo? Essa é a concepção. Então, todos esses bávaras são muito belos. A misericórdia de Shrimati Radhika. Shrimati Radhika é a minha senhora. Eu sou o servo dela, vida após vida. Eu só quero servir ela em Vrindavan. Nascer em Vrindavan e servir ela. Bolo Vrindavan de Harilal aqui. Taigoura Premanande. Haribol travou aqui, mas acabou, na verdade. Dando bato para as novas.